ele sempre ali parava pra escutar. Os machucados eram curados por ele, os desprezados recebiam o abrigo dele. Necessitados tinham certeza ao dizer que o milagre estava nele. Esquecidos eram lembrados por ele, e os perdidos eram encontrados por ele. E hoje eu também cheguei aqui pra sentir. De toda a gente e abria os braços para os ajudar. Não deixava a multidão partir com fome, e aqueles que clamavam o seu nome, ele sempre ali parava para escutar.